Diga! Meu nome é Eduardo Guerra, estou aqui com mais 5 minutinhos de guerra no canal 3Dus. Eu já estou aqui para falar para vocês do Horizons of Spirit Island, tá? Esse aqui é uma versão, digamos assim, simplificada do Spirit Island, que foi lançado nos Estados Unidos, tá? E eu estou com uma cópia lacrada aqui para mostrar para vocês o que vem aqui dentro, o que é diferente, o que é igual, tá? Então vou contar um pouquinho da história disso daqui. E se você ficou curioso de ver o que está aqui dentro, se você ama Spirit Island como eu, então fica assistindo aí logo depois da vinheta. O episódio de hoje tem o apoio Lands Club, diversão inteligente. Então, pessoal, deixa eu contar um pouquinho a história desse jogo aqui. Tá, esse jogo aqui, a ideia era ter uma versão simplificada do Spirit Island para ser vendida na Target, nos Estados Unidos. Às vezes eles fazem isso, eles pegam versões exclusivas de jogos que existem para serem vendidas lá. Tá? Essa cópia aqui, eu moro na Itália, para quem não sabe, né? Então como que essa cópia veio parar aqui? No último KS que eles fizeram, da expansão do Spirit Island, eles ofereceram para quem não era dos Estados Unidos a opção de pegar isso daqui. Esse jogo ele é exclusivo da Target até 2024, tá? Mas nesse financiamento eles deram a possibilidade, né, de pegar uma cópia desse daqui. Tá, então eu vou abrir aqui, vou explicar. Então, para começar pela caixa aqui, a ideia era ser uma versão mais simplificada do Spirit Island, tá? O Spirit Island, para quem não conhece, é um jogo cooperativo, né? Ele vai até 4 jogadores. Essa versão aqui é só para de 1 a 3 jogadores, tá? Então já é para menos, tá? O Spirit Island, se você tem a expansão, você pode jogar até 6 jogadores, tá? Esse aqui é só para 3. Então vamos olhar aqui o que a gente tem de igual e diferente. Então a gente tem aqui, ó, um Kickstart, tá? Ó, o material do manual aqui é bem bom, tá? A gente tem aqui o manual de regras e aqui a gente já tem, ó, a primeira coisa que é exclusiva desse jogo, vou abrir aqui mesmo, tá? Que são os espíritos. Então os 5 espíritos que vêm nesse jogo aqui, ó, eles são exclusivos deste jogo, tá? Eles não têm no base do Spirit Island. Então, se você tem aqui, ó, eles têm aqui, são todos espíritos que são mais simples, tá? E vem aqui 5 espíritos que não tem nenhum outro material do jogo, tá? Vale ressaltar que no jogo base, isso aqui é um cartonado, tá? Eu recebi aqui em casa, se você olhar lá no nosso Instagram, inclusive, volta aqui para mim um pouquinho. Você assiste o canal 3Dus e você ainda não segue a gente no Instagram? Que isso, gente? Segue a gente lá, ó, o link vai estar aí embaixo. Mas é o seguinte, eu postei lá esses dias, né, um Reels lá mostrando as versões que são mais fininhas, né, elas são até bem meio metálicas, assim, que foi exclusiva desse financiamento coletivo, que também já chegou aqui. Não chegou o principal, só chegou isso aqui e essas versões dos espíritos lá, foil, né, que eles chamam, né, e elas são fininhas assim. Eu pessoalmente gostei bem mais delas assim, porque é muito mais prático, né, e as outras, né, já tá aí com uma quantidade muito grande de espíritos com todas as expansões, e aí cada um sendo grossinho, aí o negócio já fica complicado, né? Então vamos lá, vou mostrar aqui, ó. Então a primeira diferença que a gente pode ver aqui, ó, é que, por exemplo, toda essa parte aqui do jogo, ó, nessa versão aqui, ela é cartonada, né? Lá no Spirit Island, por exemplo, ó, essas coisinhas aqui são miniaturas, né? Isso daqui é de madeira, né? A parte da energia é ok, isso aqui também é de plástico, e essa parte aqui também tá igual, tá? Aqui a gente tem as coisinhas aqui de cada espírito. Bom, outra diferença que a gente pode ver
É que aqui, ó, por exemplo, ele vai ter um tabuleiro. E esse tabuleiro aqui, ó, então ele tem aqui desse lado, aqui, que seria um tabuleiro aqui. Isso aqui é o quê? Para um jogador? Vamos ver. Acredito que seja para dois jogadores, tá? E desse lado aqui a gente tem um tabuleiro para três jogadores, tá? E aí, diferente do Spirit Island, de onde você tem essas ilhazinhas aqui, são tabuleiros modulares, né? Aqui nesse jogo já é um tabuleiro fixo, né? Ou seja, você não pode colocar isso em disposições diferentes, né? Então tem esse lado aqui também. O que que vem aqui, ó? Vem as cartas, tá? Eu fiz uma pesquisa antes de abrir, nem vou abrir aqui as cartas, né? Vi que as cartas de poderes aqui dessa versão do jogo, que elas são as mesmas do jogo base, tá? Na verdade, eu não estou conseguindo abrir aqui. Eu não tenho muita habilidade para abrir esse negocinho, apesar de vir um negocinho aqui que teoricamente era para facilitar. Foi. Tá? Então, assim, o que que vai ter de carta diferente aqui? Tá? Vão ser essas cartas aqui, ó, que são as cartas dos espíritos novos, né? Então essa parte aqui, ela é toda nova, né? Tá? Tem aqui, ó. E assim, para quem joga com novas pessoas, né? De repente é interessante por serem espíritos mais simples, né? Tá? E aí essas aqui, ó, são os poderes desses espíritos, né? Tá? Então essas cartas aqui, elas são novas, mas as outras cartas aqui de poderes menores e maiores, e até as cartas de medo aqui, elas são as mesmas, só que elas têm um texto mais claro, né? Então eles retrabalharam os textos das cartas, né? O resto aqui, ó, é igual. E uma coisa interessante também é que os disquinhos aqui para representar os espíritos, neste jogo aqui, eles têm cores diferentes, então acaba sendo, se você tem um jogo base lá, acaba sendo mais opções. Certo? Então, gente, é isso, tá? Esse jogo aqui, como eu falei, a ideia dele é ser uma versão simplificada do Spirit Island, tá? E aí, assim, para quem já tem o jogo, o que vai adicionar vão ser cinco novos espíritos, né? Para quem conhece o jogo e sabe que é um jogo bem assimétrico, né? Jogar com espíritos diferentes muda bastante coisa. Certo? Então, pessoal, é isso daí. Espero que vocês tenham entendido aí a diferença, né? Sei que muita gente tinha curiosidade aí para saber que era esse jogo, se era um outro jogo base, se era só uma expansão. E aí agora você já viu e sabe o que que vai vir dentro. Vai vir para o Brasil? Não sei, né? Provavelmente, talvez depois que sair a exclusividade lá da Target, pode ser que venha. Né? E é muito legal que acaba sendo um jogo cooperativo que eu pessoalmente gosto bastante. E é legal ter uma versão que é mais acessível, não só pela questão de trazer as regras um pouco mais simplificadas, mas também por exemplo, às vezes por utilizar o cartonado e tal, acaba sendo financeiramente mais acessível também. Certo? Então é isso, galera. Um abração. Deixa os seus comentários aí. Você também é fã de Spirit Island? O que que você achou dessa nova adição aqui para a família? Certo? Abração a todos e até o próximo vídeo.